Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estamos aqui mais uma vez, eu Daniel Luz e José Valdo, o corretor da serra, para mostrar o que eu diria uma das melhores propriedades aqui de Guaramiranga. Estamos no sítio Cajueiro, a 900 metros de altura. Uma propriedade com 79 hectares de terreno e uma casa principal com 990 metros de área construída. É muito grande, né? Além dessa casa, nós temos um anexo com 4 suítes, temos muita benfeitoria aqui no imóvel, realmente um imóvel espetacular. Nós vamos ter heliponto, fontes de água mineral, vamos ter uma imensa casa com 8 suítes, com estacionamento, capela e uma vista panorâmica. Se você quiser saber tudo isso, fica com a gente até o final, que será um prazer te mostrar esse empreendimento. Para quem não sabe, Daniel Luz é meu filho, viu? É o nosso corretor aqui de Guaramiranga. Gente, corretores parceiros, aqui é exclusividade Guaramiranga Imóveis, mas está aberto a toda a carreira imobiliária para fazer parcerias. O telefone vai ficar aqui embaixo. Para mais informações, fala aqui com o Daniel vai mostrar tudo para vocês. Ele esqueceu só de uma coisa, que tem riacho perene, que nós temos água mineral aqui e fica a 4 km do centro da cidade de Guaramiranga, ao lado do Hotel Vales das Nuvens. Então, gente, nos procure! Bom pessoal, queria iniciar mostrando a área externa desse sítio. Estamos agora no heliponto. Queria que vocês notassem que esse sítio tem uma estrutura muito boa. Tem muita coisa bacana aqui para mostrar para vocês e essa aqui é uma delas. Um grande heliponto no topo da montanha, certo? Queria que vocês também notassem essa vista maravilhosa que a gente tem aqui. Detalhe, daqui a gente consegue ver a cidade de Aracoiaba, certo? Então, realmente a gente está bem no topo da montanha, bem pertinho do centro de Guaramiranga. Também queria que vocês notassem, para esse lado aqui a gente vai ter o Hotel Vale das Nuvens. Então, realmente a localização é uma localização muito boa aqui em Guaramiranga. Vamos dar uma olhadinha no restante da área externa do sítio. Pessoal, uma das coisas que eu queria falar para vocês é sobre toda a estrutura que essa casa tem. Nós vamos ter gerador de energia já construído no local, um gerador a diesel, tá? Essa casa maravilhosa, toda construída com pedra, certo? Uma casa bem bacana, bem rústica, vou estar mostrando ela já para vocês por dentro. Aqui nós vamos ter capela, vamos ter uma área plana realmente incrível e tudo isso que eu estou te mostrando é só uma pequena parte desse sítio, porque é um sítio muito grande, são 79 hectares. E realmente 90%, acredito até mais, 95% dessa propriedade é de área intocável. A gente tem uma mata muito linda aqui na região. A gente tem riacho, fontes de água natural, água mineral, certo? A gente tem muita fruteira plantada aqui. Todo tipo de fruteira que você imaginar vai ter nesse local. Uma das coisas bacanas desse sítio é essa capelinha aqui. Realmente um local muito agradável, para que você possa ter seu momento aqui com Deus, para que você possa realmente desfrutar aqui de um ambiente maravilhoso ao redor dessas flores. É um ambiente muito bucólico, muito lindo aqui no sítio Cajueiro. Bom, estamos aqui agora na área do deck da casa. Notem que é um deck muito grande. Temos aqui churrasqueira, fogão a lenha, pia, temos um banheiro aqui, um armazém. Realmente um local bem agradável aqui com uma vista para a natureza incrível. muito ventilado, é um dos ambientes dessa casa. Vou mostrar para vocês agora a área interna para depois mostrar as trilhas, o riacho e tudo que esse sítio tem a oferecer. Aqui na parte de trás da casa a gente vai ter esse estacionamento coberto, realmente um amplo estacionamento que cabem 8 carros grandes, tá? Fora a parte externa, onde tem muita vaga de estacionamento, você vai poder estacionar aqui cerca de 80 carros confortavelmente. Também temos essas duas suítes externas, podem ser suítes para motorista ou então para familiares, você decide quem que vai dormir aí. E eu queria também mostrar para vocês a área da piscina da casa, a área da entrada principal dessa casa. Vamos lá! Bom pessoal, estamos aqui na área da piscina, certo? Aqui fica a fachada da casa, a parte principal, a varanda em L. Queria que vocês notassem um detalhe muito importante nessa varanda. Ela não tem coluna. Todo mundo que vem nesse sítio nota logo isso. Ela foi construída todo no balanço, certo gente? São placas de concreto onde eles construíram com compensação de peso para que não precisasse colocar coluna nesse ambiente. Queria que vocês vissem também aqui o detalhe do azulejo, né, da cerâmica dessa casa. Todo com pinturas de caju, afinal é o sítio cajueiro que nós estamos. E o proprietário se preocupou em fazer esses detalhes. Outra coisa importante é os acabamentos da casa, né? Ela foi toda feita em pedra, gente. É na parte externa da casa, na área interna da casa, a gente tem todos esses acabamentos aqui em pedra que deixou o sítio realmente bem rústico. O proprietário não poupou na construção dessa casa. Logo aqui na varanda a gente vai ter duas suítes que dão acesso para a área externa. Pessoal, estamos agora na sala da casa, a área da recepção, né? Aqui nesse ambiente você vai poder receber seus amigos, seus familiares, seus hóspedes, caso você queira transformar isso aqui num hotel. Realmente estrutura não falta para que você possa ter um hotel nesse local incrível, tá bom? Então a gente tem uma sala, dois ambientes bem grande, uma sala de jantar e uma sala de estar. A gente também tem uma sala de TV mais à frente com um barzinho e uma adega no subterrâneo que eu vou estar mostrando logo mais para vocês. Mas antes eu queria mostrar para vocês essa varanda incrível aqui. Nesse local a gente vai ter um quadro natural. É aqui que a gente vai ver toda a área do sítio. A gente vai poder ver essas montanhas, essa mata intocável, intocada, né? Realmente uma mata muito linda aqui em Guaramiranga. São 79 hectares de área preservada, certo gente? Então realmente é um sítio incrível que você vai poder estar explorando durante os seus dias nesse local maravilhoso. Bom, agora eu quero mostrar para vocês os quartos principais dessa casa. Aqui a gente vai ter um roupeiro, tá pessoal? Um ambiente muito preparado para que vocês possam colocar todo o enxoval da casa. A gente tem essas luzinhas aqui, é justamente para evitar o mofo, tá pessoal? Logo aqui nós vamos ter uma das suítes da casa, que não é a maior suíte da casa também. A gente tem duas camas queen, tá pessoal? Para você ter uma noção do tamanho que é esse quarto. A gente tem também todo esse armário aqui já projetadozinho na casa, um banheiro completinho, tá bem? Vocês notam que essa casa ela tem uma mobília bem antiga, porque realmente é uma casa que tem mais de 30 anos de construída, mas que vocês podem notar que apesar da idade é uma casa muito bem conservada. Aqui nós temos a suíte principal dessa casa. Realmente é uma suíte imensa, onde a gente vai ter uma cama king que se perde dentro do quarto tão grande, um janelão com uma vista para a área de lazer, para a área da piscina da casa. A gente vai ter um escritório, a gente vai ter um closet e esse banheiro enorme aqui, todo bem decorado, com esse mármore preto que dá um toque muito especial para essa casa. Realmente é um espetáculo de casa. Você não pode deixar de vir conhecer esse paraíso. Bom, agora estamos na sala de estar da casa, realmente a sala de TV, sala de estar. A gente tem esse bar aqui com uma adega surpreendente que eu quero mostrar para vocês. Vamos lá! Pessoal, olha que incrível esse lugar. Estamos aqui no subterrâneo da casa com essa adega incrível. A sensação que eu tenho aqui é de que eu estivesse em um castelo antigo de pedra. Realmente um ambiente muito agradável, muito bonito. A gente vai ter esse local para vocês colocarem os vinhos. Por estarmos no subsolo, a gente pega nas paredes, é bem geladinho, tá? Então a ideia é a temperatura ideal para você armazenar os seus vinhos, para deixar os vinhos envelhecendo. A gente também vai ter essa lareira aqui, ambiente bem agradável para você estar tomando um vinho aqui com seus familiares. A gente vai ter esse estar aqui, realmente muito rústico, muito bacana, um local bem incrível aqui para você estar tomando um vinho, estar conversando com seus familiares. E a gente tem também um banheiro aqui, um lavabo, para que você não precise subir quando você quiser usar o banheiro depois daquele vinho maravilhoso. Vamos dar uma olhadinha no restante da casa. Queria que vocês vissem agora a cozinha da casa, tá? Uma cozinha muito ampla, com armário para todo lado. Aqui você pode armazenar tudo que você precisar para fazer aqueles pratos deliciosos. A gente também vai ter essa despensa imensa, tá, pessoal? É muito grande a despensa. Uma área de serviço, vamos dar uma olhadinha nela. Realmente uma área de serviço bem grande, tá? A gente vai ter também aqui uma dependência de empregada, que também é bem grande, completinha, com banheiro, uma suíte muito grande aqui da casa. Aqui a gente vai poder acessar a área do deck que a gente viu anteriormente. Finalizando assim toda a parte interna dessa casa, que tem 990 metros de área construída. Agora eu quero mostrar para vocês a parte do sítio. A gente tem uma outra casa aqui anexa, muito grande. A gente tem uma escolinha aqui que tem uma história bem interessante que eu quero contar para vocês. Vamos lá! Pessoal, estamos aqui numa casa anexo. A gente está aqui a mais ou menos uns 100 metros da casa principal, certo? Essa casa ela tem 4 suítes, é um duplex. Ela está um pouco deteriorada assim, precisando de uma pintura, porque ela não está sendo usada no momento. A casa principal já atende às necessidades do proprietário do sítio, então ele não precisou usar essa casa aqui. Mas se você quiser transformar isso aqui num hotel, numa pousada ou em algum tipo de negócio, ela está bem facinho de revitalizar. Basta uma pintura na madeira, uma pintura na casa e a casa já está pronta para uso. Estamos indo agora conhecer as trilhas do sítio, onde a gente vai ter as fontes de água mineral. Vamos filmar todo esse trajeto para vocês conhecerem. E eu queria mostrar para vocês agora a escolinha, que tem uma história bem interessante. Escolinha Rural Doutora Maria Francisca de Aquino. Caju é alimento e fonte de saúde. A história bem interessante é que essa escola foi construída pelo proprietário, antigo proprietário já falecido dessa propriedade, onde ele decidiu construir uma escola e pagar os professores para dar aula para as crianças e os pais das crianças da comunidade aqui do sítio, certo? Então realmente ele tinha na época muitos caseiros aqui, da vizinhança também, dos sítios da vizinhança, onde vinham ter acesso ao ensino aqui nessa escola. Coisa que há 20 anos atrás, 25 anos atrás, era bem difícil, né, pessoal? Então ele tomou essa atitude, uma atitude muito linda, muito bacana aqui nessa propriedade. Bom, estamos indo conhecer agora a área das fontes, tá bem? A parte onde a gente vai ver o riacho. A gente decidiu ir de carro porque é uma caminhada bem longa e de carro a gente dá a gente faz apenas em 5 minutinhos. Então vamos lá conhecer esse local maravilhoso. Olha que ambiente maravilhoso, aqui ao lado dessa piscina natural, escutando aqui o som dos pássaros, o som dessa natureza, da água caindo mais na frente, o silêncio aqui da mata, realmente é um local preservado aqui de Guaramiranga. Se você gosta da natureza, assim como eu, você vai se encantar por esse ambiente. Muito, muito lindo aqui. Só o momento que eu estive aqui filmando, deu para ver várias espécies diferentes de pássaros vivendo aqui em harmonia com a natureza. A gente vê todo tipo de animal aqui da serra andando livremente. Vez por outra a gente está passando aqui e a gente vê uma raposazinha correndo ali. Realmente aqui eles podem viver confortavelmente porque tem uma natureza realmente aqui muito linda e muito confortável para eles viverem. Espero que você também possa viver aqui e harmonizar com essa natureza sem desmatar, sem fazer algo que possa espantar essas espécies daqui. Pessoal, chegamos agora nas fontes de água mineral. Queria que vocês notassem esse ambiente. Aqui a gente tem a casa de Moton, onde a nascente derrama aqui dentro desse local, está sempre cheio. Verão, inverno, lembrando que agora estamos na época do verão, então tudo aqui na serra está secando, as cachoeiras estão secando, mas aqui é assim o ano todo, tá bem? Então não importa a época do ano, vai estar sempre correndo água nesse ambiente aqui. A água que abastece a casa vem daqui, ó, é natural, é água mineral, já foi testada, tá bem? Então é uma nascente, essa água ela vai brotar da terra de maneira natural. Realmente é um local muito, muito, muito lindo aqui e o que deixa esse sítio ainda mais especial. Nesse ponto nós podemos ver um dos locais onde a água vai nascer da terra, certo? Aqui nesse ponto a gente vê a água saindo da rocha, derramando aqui e continuando na cascata. Mais à frente a gente tem outra nascente que foi canalizada, que vai jogar água diretamente no sistema, né, no tanque. E essa água do tanque ela vai ser sugada até as caixas d'água da casa principal. Então é isso, meus amigos, espero que vocês tenham gostado desse paraíso e que vocês não se contentem apenas com o vídeo, venham conhecer esse lugar que é incrível. A gente também aluga esse sítio aqui por temporada, vou estar deixando na descrição desse vídeo o link para você fazer a reserva desse local ou então para você ver as informações de venda desse local também, que é incrível. Tá bem? Então se você tiver gostado, deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal e manda para os seus amigos e me ajuda a compartilhar esse local incrível aqui na Serra de Guaramiranga. Obrigado e até a próxima!